Um lugar tranquilo com muita natureza e som de pássaros cantando. Assim é o ambiente do asilo Vila Itagiba, localizado no bairro Chácara das Flores, Rua Passo dos Weber, número 718. Lá moram 67 senhores e duas senhoras, que participam das atividades e ajudam com as tarefas da casa. Para o seu Luiz, morador recente da casa, a experiência tem sido de adaptação. Está sendo diferente, né? Estou procurando tirar o melhor do melhor, procurar as coisas boas. Tem pessoas com histórias muito interessantes, que dá para se aproveitar bastante, dá para se tirar proveito, como se diz. O Vila Itagiba foi fundado em 1947, com o objetivo de atender os idosos que perambulavam pelas ruas da cidade. Desde então, a casa nunca suspendeu suas atividades. Hoje, as 5 irmãs e 41 funcionários são quem administram as instalações. Nós temos quartos individuais, o idoso sozinho, e nós temos quartos com 2 leitos e quartos com 3 leitos. Aí temos um prédio com 3 pisos e por rampas, né? E temos um setor que nós chamamos de enfermaria, onde ficam os cadeirantes, os que precisam de mais cuidados. Além de cuidarem da horta, os vovôs e vovós também fazem fisioterapia, passam tempo na sala de TV e na sala do chimarrão e jogam vôlei. Os moradores que gostam de atividades de jardinagem podem ajudar a cuidar dos gramados do jardim da casa. Além disso, são organizados passeios para lugares próximos. Se faz de tudo que a mente pensa em fazer. Nós temos uma liberdade assim muito grande. Claro que com as suas limitações, né? as áreas delimitadas, né? pela estrutura do órgão, né? Então a gente tá, mas a vivência é boa, a gente tem espaço. Outros moradores também convivem no asilo Vila Itagiba. 2 pássaros de estimação e um cachorrinho chamado Bilu são a alegria dos hóspedes da casa. Os idosos, eles têm, né, foi ganho esse cachorro, né? A dona Lurdinha, que é da farmácia René, que deu esse cachorro para casa, para eles, para os idosos. Então, ele é muito amado por todos, né? Então, ele é o carinho, o mimo da casa. E ele anda por toda parte, né? Então, cada idoso gosta dele. E além dele, tem os outros, né? Tem os passarinhos, tem os peixes, tem... Então, é uma terapia hoje que para eles faz bem, né? Então, eles gostam do animal e quando eles não encontram ele durante o dia, eles estão perguntando onde que ele está, né? Para fazer doações ao Asilo Vila Itagiba ou para oferecer trabalho voluntário, o contato é pelo telefone 3225 5053. É gratificante. Eu sou uma pessoa assim, bem realizada naquilo que faço, porque eu gosto. E assim, a gente às vezes se angustia, porque a gente quer fazer mais e a gente não tem condições de fazer. Porque a gente, como eu digo assim, eu sempre digo, a gente não tem perna para tudo, né? Porque o que mais me angustia é as pessoas que vêm até nós pedir vaga, né? Como se diz, aí eu chego, a pessoa tem que dizer, não tenho vaga. E não temos mesmo, né? Então, assim, é muito isso, angustia, gente, porque a gente queria poder estar colaborando, dando um apoio maior, né, para essas pessoas, e nós não temos condições.